é uma das cenas que eu acho muito bonita também, porque o pai, elas ouvem um barulho, né? Elas se assustam, e o pai começa a gritar. E aí ele fala para elas, né? Tipo, eu vou gritar para os monstros perceberem que eu não tenho medo deles. E no final, o Totoro faz muito disso, né? Ele grita para Mei, É, né? Então, entendi. tipo, eu percebi isso agora, só. Ao vivo. Relações sendo criadas. Sim, tem Mas essa conexão. é verdade. Porque aí eles vão embora, né, da casa. Porque percebem que não tem medo, né? Os bichinhos vão saindo, né, pela chaminé, sei lá, enquanto elas estão lá tomando banho. Legal. Mas digam o que a gente ia falar das teorias, que eu tô curiosa para saber. Que teorias são? Então, né, a teoria que eu vejo mais assim. Aí agora a gente vai pedir ajuda para o Henri desvendar as teorias para nós, né? Mas a teoria de que elas já estão mortas desde o início. Eu tenho uma teoria sobre as teorias que dizem Ô, louco! que todos os produtos de mídia têm duas teorias, que é a teoria que todo mundo estava morto é um purgatório e a teoria de que está todo mundo em coma. Porque Pokémon é isso, inclusive, né? Exatamente. Exatamente. Que Mas loucura! não, todas têm essa desculpa, né? Mas quando é fantasia, né, e tal. Mas, se eu Com não me engano, certeza, tem essa gente. teoria, e eu lembro mais. Ó, a teoria da Caverna do Dragão também, que tá todo mundo Caverna do morto, Dragão. comentário aqui, concordo. Eu acho que estavam todas mortas. Mas, tipo, voltando. Eu lembro pouco dessa teoria, tá, gente? Eu posso estar falando besteira, mas pelo que eu lembro, elas só dizem que elas já estão mortas, e é que é por isso que o pai delas se mudou para o interior. Então, para tipo tentar recuperar, né, do luto. Então é só ele que vê as filhas, porque, enfim, o que eu já quebra aí, porque muita gente interage com as filhas, né, no filme. Mas elas são as únicas que vê o Totoro porque ele já é um demônio. Tem uma teoria assim, mas eu lembro por alto, gente. Posso estar falando besteira. Sim, nossa, tem até uma parte. Eu lembro dessa parte porque eu achei muito louco. Que o pessoal fala do Nekobasa e que tem uma parte lá que vai passando, né, os destinos que ele vai, e aí tem uma parte que parece bote, né, que ele vai pro cemitério também. Aí o pessoal já Nossa. fica tipo. É para aí que elas vão. Meu Deus. Nossa. Confirmamos a Cré. teoria, então. Não, então o Totoro estava guiando elas para o destino, tá certo? Que é a morte. Mas é como a gente falou, gente, tudo a gente consegue forçar uma teoria aí, mas Com certeza. tô até que dando uma olhada de novo. Que tem uma questão das sandálias estarem largadas também, não significa uma analogia à morte, porque a May perde as sandálias, né? Que eles acham que encontram a sandália da May, né? Tem um papo assim mesmo. Mas eu não quero traumatizar meu filme de infância. Não, vamos ficar com a imagem bonitinha. Estão todos vivos, muito bem. Muito bom, muito bom. Sim. Oh, E tem a personagem? uma aqui, inclusive, vou ler ao vivo aqui, tá escrito. Ó, o filme acaba por aí, mas conforme toca as músicas dos créditos, aparece em cena da vida deles quando a mãe ainda está. Quando a mãe volta do hospital, mas na verdade é porque eles estavam lembrando dela viva. Então, tipo, gente, não dá. Então, as cenas finais, né? Que a mãe retorna, né? Um bonitinho. Elas Sim. na escola. Não, não, não. Tem uma outra analogia que eu lembrei agora, que eu li há um tempo já isso, eu não vou conseguir lembrar da fonte, porque faz muito tempo que eu li isso, mas tinha uma analogia também do Totoro com Peter Pan, que eu já tinha lido, que eu acho muito interessante, da questão da infância, né? De tipo, porque a partir daquele momento as meninas iam crescer e iam deixar de ver eles como os adultos deixam de ver. Mas faz muito tempo que eu li isso, mas eu lembro dessa analogia também que eu acho muito bonita de falar. Que é mais uma reforçando, né, que o Totoro é a infância em forma de um bicho peludo. Ou seja, a melhor forma possível. Nossa, mas se você pensa desse jeito, é meio triste, né? Elas não têm como reencontrar ele. Eu penso isso toda vez que eu lembro meus amigos imaginários na infância. Então, acho que é bem essa pegada, assim.
Ele é como se fosse uma fase importante da vida dela, sabe? Sim. Sim. Acho bonito. Aí eu lembro, nossa, agora eu lembrei do Divertidamente, sabe? Daquela ceninha do. Que o. É o Bim Bom, Bim Bom. É, que ele dá tchau, assim, nossa, gente, é um filme triste. Vou ver esse aí, ainda não assisti. Sem spoiler, então. Mas é muito fofo, Aileen, assiste. É, não, já me recomendaram muitas vezes, preciso ver. Ai, ai, ai. Ó, Caverna do Dragão. Tem certeza que estavam mortos, é. Eu acho, não, eu não sei. O Totoro é um espírito que tenta guiar elas para o mundo dos espíritos. Eu li hoje, fiquei surtada. Compartilha mais, né, que agora eu fiquei curioso. Ai, meu Deus. Olha o Lucas na Coreia. Minas, entra aí na live agora. Vem lá, sem problemas. Eu li outra lá que diz que teria sido inspirado em Alice. Ah, é verdade. Por causa do Lucas Bacinha, né, que tem o sorrisão e tal, né? Sim. Não sei. É o gato que. O gato. É que o gato não desaparece, mas o gato com um sorriso tem o. Ela, quando ela vai pela primeira vez, ela é guiada por alguém ou ela. A May vai sozinha? Agora não. Ela é guiada por um totorinho branco. E agora eu lembrei, faz sentido, inclusive, com o coelho branco. Acho que deve ser isso. Ai, porque tem os três níveis de Totoro, né? É, tem o piquitinho branco, né? Aí tem o adolescentezinho lá. E tem o Gold Tanker que a gente usa na RPG, que é o grandão. Então, tipo, tem os três níveis de Totoro no filme, né? E o primeirinho é o branquinho. Esse aqui, né? Então faz sentido mesmo. Sim. Ah, é que ele tava... pegando a velã, né? E aí, conforme isso, ele corria, ele desaparecia. Não. Ele corria e aparecia, né? Enquanto tá paradinho, ele fica transparente. Coisa assim. Sim. Alguma coisa. Até ela comentou aqui também que ela cai dentro de um buraco de uma árvore. É verdade. Nossa, tem muita analogia mesmo. É muito parecido com a Alice. É verdade, ela cai. É que ela vai indo, né? Pô. E ela fica com os olhos. Engraçado. Sim. Nossa, caraca. O Totoro é um palco lindíssimo de fantasia e filosofia, é verdade. Dá pra viajar bastante. Nossa, teoria macabra pra Chihiro também. Compartilhe. Não, mas Chihiro, eu acho um filme macabro por si só. Ele é fofo e macabro ao mesmo tempo, eu acho. Não, mas só de você pensar que os pais da Chihiro viram porco. Exato! Nossa, eu morro de medo. É complicado. Não, e que foi por muito pouco assim que a Chihiro não fica presa também naquele mundo. Sim. Não, eu tinha muito medo daquela bruxa. A Chihiro eu já vi quando eu tinha. Como falei, eu tinha uns 10 anos quando saiu o filme, mais ou menos, eu era criança ainda. Então eu assisti, eu tive medo daquela bruxa lá no a vilã, né? Eu achava. Mas é muito bom, a Chihiro é excelente. Eu esqueci o nome daquele bicho que tem a ficar com a máscara. Ah, o No Face. Sou. É o Kaunas. É. Kaunas. Né? Então, quando ele começa, né, a crescer. Então, não, é. Ai. Mas é aquilo, eu acho que o Totoro é um filme perfeito pro início do Ghibli, sabe? Assim, mostrar toda a... Porque como a gente falou, ele tem tanto filme diferente, e o Totoro é bem isso, é bem essa fofura, é bem a... E além dele até tecnicamente ser muito bem animado, ele pra época foi todo realmente feito à mão, não... Quantidade... Até o próprio Ghibli hoje em dia, o último filme que eles lançaram foi todo 3D, eu achei meio... Mais ou menos. Foi literalmente um dos poucos filmes que eu não gostei do estúdio. Então, tipo, quando a gente olha lá atrás todo o trabalho que eles tiveram à mão, dá uma magia muito fofa pro filme. A trilha sonora gruda na cabeça pra sempre. É muito perfeito. A introdução do filme, né? Que é tipo aquela, parece uma só a telinha laranja e ela andando. É, a do Arupon. Nossa, aquela música é muito boa. Aquela... Sim. Eu gosto muito dela.